Eu quero. Purê de castanha da Débora do Sítio Colibri, certo? É isso? Certo, hein? Ingredientes? Ingredientes, castanha. Aqui no sítio nós temos essa biomassa de castanha. Agora, onde quer que você esteja, você vai pegar a sua castanha portuguesa, cozinhá-la, tirar a casca e amassá-la. Tá? Vai ficar desse jeito. Vai ficar desse jeito. É que aqui ela tá congelada, beleza? Ok. Então, a gente coloca uma cebolinha e um alho que vai dourar com a manteiga. Que parece que é de verdade essa manteiga, né? É, lógico. Aí, ó. É. Mineiro, senhor. Mineiro tem que ter. Tem que ter manteiga da roça. Essa é do vizinho aqui. Pela cor e pelo pote, a gente diz que é boa, manteiga, né? Manteiga, manteiga. Usa manteiga, manteiga, né? Se quem tem manteiga, manteiga também, ó. Você não tem dó de, não tem dó de usar manteiga. Olha lá, gente. Ela botou quase bastante. Meio pote. Não, eu fiz uma colherona. Para isso aqui tem quanto? 200, 300 gramas? Olha, mais, né? Aqui mais? Nós temos meio quilo. De massa de castanha. Vou fazer um bocadão. O povo gosta de quantidade, eles querem saber. Né? Mineiro, sou. Quantidade. É. Tá? Então, não, aqui quantidade assim, é. Tá, pra quem uma cebola. Quer, pra quem não faz a olho que nem a gente, isso. Vamos lá. Aqui tem uma cebola pequena picada e tem uns 4 dentes de alho grande amassados, tira a casca, pica, beleza? Estamos dissolvendo um pouquinho, amolecendo na manteiga. Aí, pra vida prática, porque isso congelado, aí fica tudo mais fácil. Bom, então vamos falar, né? Quem não tá vendo isso aqui no site do Colibri, isso aí, vocês vendem esse produto nós congelado? Nós vendemos. Aqui nós produzimos a castanha portuguesa e este é o produto que nós desenvolvemos para uso culinário. Então, com isto aqui, que é a castanha 100% natural, você faz bolo, você faz torta, purê, você faz farofa. E o marrom glacê, que eu vou fazer pro Chico. Você vai preparar o marrom glacê? Agora, já, tá, Chico? Se você tiver paciência, claro. É rápido. Todos esses pratos são muito rápidos, porque o trabalho maior, que é cozinhar e descascar, já foi feito, né? E triturar. Legal. Eu tô dando, então, uma amolecida, gente. Se eu tivesse sido precavida e deixado na geladeira... Já estaria molinho, né? Já estaria. Eu tô descongelando aqui na panela mesmo. A força. Na marra, porque o Chico vai provar meu purezinho. Com certeza. Chico, não sai daqui sem comer o purezinho. Esse aí vai ser o quê? Esse é um franguinho. Esse é um frango, né? Um franguinho com mãozinho, tá? Que a gente tá dando uma fritada. Ô Débora, Oi, Chico. Dá pra usar essa castanha, né? Essa polpa de castanha? Sim. Massa, né? Que você chama? Eu chamo de biomassa. Biomassa de castanha. Dá pra usar em uma sopa, por exemplo? Dá pra usar em qualquer prato. Uhum. Qualquer prato. Você pode fazer uma sopa, você pode fazer um purê, você pode fazer uma torta, um bolo. Lá na página do Sítio Colibri tem algumas receitas. Então, eu não tenho acesso à castanha do Colibri, não faz mal, você compra a sua castanha em qualquer lugar, cozinha, descasca, tritura e aí você faz vários pratos com a castanha. Sorvete de castanha, você pode usar... Essência de amêndoa amarga, já pensei. Ah, que gostoso com essência. É, mas no marrom glacê eu acho que vai isso, não vai? Eu uso baunilha. Você usa baunilha? Eu uso baunilha. Mas o original não é com essência de amêndoa amarga ou não? Você não sabe? Não sei te dizer, Chico. Então depois a gente vai pesquisar. Vamos. Tá. O que eu acho mais legal é quando eu tenho a baunilha em fava. Opa. Eu acho uma delícia, mas hoje nós não temos. Aham. Então nós vamos usar a essência da baunilha. Assim que acabar esse purê, a gente já vai fazer o marrom glacê. O marrom glacê pro Chico, tá? Deixa eu só tirar. Ó, eu não vou pecar duas vezes. Quando a gente pega uma vez... Pecar uma vez, tudo bem, mas pecar toda hora. Já devia ter tirado, né? Já devia ter tirado. Foi congelado, mas deixa ele bonitinho aí. Se vocês colocarem ele na água, ele vai mais depressa, né? Pecadora. Ah, boa, Chico. Não é? É tão bom você filmar com quem cozinha. Ele vai te ensinar. Que bom que você escuta os palpites, porque tem gente que abomina quando eu dou palpite. Ô, Chico. Deixa a mulher cozinhar. Ah, não. Vamos ajudar. Nada como
gente ter troca, André. E depois, quem é que sabe alguma coisa nessa vida, né? Pelo amor de Deus, a gente tem que ter troca. Tudo é troca. Ok. Eu vou pôr um leitinho lá no nosso purê. Ah, vai leite? Leite de vaca? Leite de vaca. Eu vou pôr um leitinho para ajudar aqui nesse processo de descongelar. Ó, pessoal, quando tá descongelada, essa é a textura da castanha, ok? Que aqui tá com cebola já. Mas dá para ver os grãozinhos, dá. Chico? Ela não tá totalmente moída, né? Tem um... Não. Ela é pedaçuda. Então, quando você morde, você sente a castanha, né? Não é um O que pó. É gostoso, né? O que é legal. Não é uma farinha da castanha, né? Uhum. Isso é legal. Belezinha. Então, eu vou jogar um leite. Já tá quente? Não. Tá frio. Se tivesse quente, já ia ajudar também, filha. Ia ajudar, Chico. Você tinha que ter falado 5 minutos antes. Não sou tão rápido assim, não. Belezinha. E aqui tá um barato, porque nós estamos fazendo carne, tá? Mas se você é vegetariano, se você é vegano, como é que você pode se alimentar? Esquece isso aqui, tá? É vegetariano, é vegano, quer fazer um purê de castanha? Belezinha. Se você é vegano, você tem o teu leite de castanha. De amêndoas. Ou de amendoim, castanha. Ou de aveia, né? Então você vai fazer exatamente o que eu tô fazendo, esquece a manteiga, tá? E aí você vai preparar no alho e na cebola e colocar o seu leite de aveia, de amêndoa, do que você tiver. Você pode fritar no óleo de coco, né? Putz, óleo de coco maravilhoso. Devia até ter feito, né? Pra mostrar pro povo usar um óleo de coco. Não, não rolou. Mas enfim. Ó, a outra vez, Chico, a gente combina. Vamos fazer um combinado? A gente combina. Será que vai dar certo? Geralmente quando combina... Não dá certo. Né? Ah, mas um alinho de coco ia ser classe A, eu não pensei nisso, né? Ia ser legal. Mas o que eu queria dizer é o seguinte, esse é um alimento muito rico em uma série de vitaminas, pouco gorduroso. A gordura que você vai ver aqui maior é a gordura do leite. A castanha é uma gordura saudável e muito baixo. Depois eu posso até falar o valor nutricional da castanha portuguesa. Tem na embalagem, né? Tem na embalagem. E o legal, a gente mandou para a Universidade Federal, a de Lavras, para fazer a pesquisa, né? O pessoal da Nutri Júnior. E o legal, gente, é que assim, eu sei de uma história que na Segunda Guerra, na Europa, muitos soldados acabaram sobrevivendo se alimentando de castanha. Ela realmente tem uma série de nutrientes que são saudáveis, bacanas, né? Ah, eu fico falando com o povo vegetariano e vegano fritando frango. Que coisa! Mas não sei. Faz parte da experiência humana aceitar as diferenças, filha. Então, beleza. Né? Então, vamos melhorar aqui. Você que é vegetariano e vegano, não olhe para cá. Olhe para cá. Se você é vegano, faz de conta que eu preparei com um leite legal. Aí foi por terra toda a coisa mais legal do veganismo, que eu não sou, mas que eu respeito verdadeiramente, Chico, que é o respeito com os animais. Eu, sim. Verdadeiramente, eu fui vegetariana há muito tempo, vegana eu não consigo, mas vegetariana há muito tempo. Esse papo do respeito com os animais é uma coisa que eu brinco, mas eu acho absolutamente correto, legal, e é uma coisa que eu tenho que voltar para a minha vida. Então eu tô aqui brincando porque é o meu jeito, mas eu respeito muito se tu é, viu? Respeito pra caramba se tu é. Respeito mesmo. Belezinha. Okay. Aí, Chico, a gente conseguiu aqui já ter uma texturazinha, né? Ainda vai ter que dissolver um pouquinho mais. Mas o que eu vou colocar aqui agora? Agora nós vamos começar aquilo que tempero. O cozinheiro faz. É provar, né? Nós vamos colocar... um salzinho e um queijinho. Eu vou usar aqui o queijo meia cura, já tá ralado, queijinho mineiro. Nessa menina eu vou madrugar de queijo. Pela cor dele, ele vai dar bastante sabor aí, hein? Vai dar um saborzinho, né, Chico? Você não vai colocar sal? Eu vou pôr um sal de maia depois pra dar uma completada, tá? Vamos provar, né?
Ok, sal a olho. Ou a gosto, sal né? Sal a olho. Eu acho que aqui a gente tem mais ou menos uma colher de chá. De chá. De sal, mais ou menos, tá? E vamos provar. Uma colher de chá rasa ou uma colher de café, né? Exato. E eu acho que talvez vai mais um leitinho que ainda não soltou. Deixa eu ver. Mas tá sentindo já o cheiro do queijo? Não tá batendo aqui, não. Tá indo pro seu lado. Não tá indo aí? É que o Minas ele tem um cheirinho bem peculiar, ele é mais forte, né? É o meia cura que eu usei. Você pode usar parmesão, você pode usar mussarela. Uma ricota também acho que daria bem, né? O purê, Chico, que eu faço de castanha é com ricota. Ah, é? É uma receita classe A, também deve estar lá na página do Colibri. Eu acho que ia combinar muito bem. Combina, muito legal. Esse nhoque, eu falei purê? Eu falei o quê? Ah, você falou, você tem um nhoque, né, com ricota. É, nhoque com ricota, tá? Gente, é muito legal fazer o nhoque de castanha com ricota. É um prato saudável que tem uma sofisticação. E ele é bem pesado, você não precisa servir com nada, né? Um molhinho, um jeitão, tá? Classe A. Belezinha. Você escuta uma coisa que eu sempre pergunto, fogo alto ou fogo baixo? Eu tô com fogo baixo. Fogo baixo. Eu acho que aí pede fogo baixo mesmo. É. Até porque tava congelado, né? Tá pronto, Chico. Prontinho. Que belezinha, não é muito rápido? Sem ervinhas no fim, sem nada. E eu não é coloquei. Isso. Não coloquei não nada, é seu porque costume. Eu quero que você... Não, eu o uso sabor. Muito. Mas eu quero que você prove o sabor da castanha. A castanha tem um sabor muito leve. Eu sei tá? Como ela é. Quando a gente... Quando eu te der o chutney de castanha, você vai sentir ela, uau, quase cadê. Por quê? Porque o chutney vai muito... Muitos sabores. Tá? Muitos sabores. Agora aqui, eu quero que você sinta o sabor sim, da castanha. Senhora. Então, belezinha? O chutney já tá pronto. O chutney tá pronto, tá? Você vai provar. Cadê o Nabi com o pãozinho de alho? O Nabi faz um pãozinho de ervas, que ele falou que vai assar tarde. Legal. Escuta... Você vai fazer... Vamos fazer o marrom glacê? Isso, aí você perguntar, tá. É. Marrom glacê. Então, marrom glacê é um doce típico europeu, né? Europeu. Que a base é essa mesma castanha portuguesa com açúcar e uma essência. Isso. Só que lá eles usam ela inteira. Ah, é? Por quê? Porque chama marrom glacê. Marrom é a castanha. Marrom é a cor, né? Mas ela é glaceada lá. Então, como é que eles fazem? Eles pegam a castanha inteira lá na Europa. Então, eles passam numa primeira base. Ah, chegou alguém que quer isso. Tem como assar o pão? Porque eu queria que vamos assar, já era livre. Já viu o pão? Como é que ficou? Eu vi, ficou bonito. Vai assar então, nesse pão. Na verdade, eu queria que o Chico provasse o chutney com o teu pãozinho. Aí, vamos. Então vai ser depois do almoço, né? O pãozinho? É, ou ele assa tão rápido assim? Ele ah, é rápido. Ah, é pão pequeno então. Pãozinho. Não é pequeno, não é grande. Deixa eu mostrar. Mas é rápido. Mas para assar é 20 minutos. É o tempo que a gente faz uma massa e põe a mesa. Tá. Você tá desesperado de fome? Não, não, tá de é. Coinha? Pode, mas pode. 20 minutos assa esse pão? Assa, mais ou menos. Uau! Rapidinho. É, tá esquentando. Tá esquentando. É um pão de. Tá. Então eu vou mostrar. Erva. Pão de erva com chutney, vai dar para experimentar muito o gosto do chutney. Não só erva, tem erva e tem queijo. E tem queijo. Parmesão. Vocês gostam de comida temperada, já? É pena que ninguém aqui aguenta aquela pimenta. Porque você gosta. Nossa. É. Mas aquela pimenta que eu gosto, ninguém aguenta. Aguenta. Não, tem que ser um bombeiro no teu lado para comer. Na Tunísia o pessoal come apimentado? Nossa. Para vocês. Insuportável. Insuportável. Mas na Tunísia... É normal. É normal. É costume. Você tem um vidrinho aí com essa pimenta, só para você colocar no seu prato? É. Infelizmente não tem. Acho que se eu volto agora na Tunísia, não vou conseguir mais comer, não vou aguentar comer a comida de Tunísia, porque fiquei três anos como comida brasileira. Brasileira que não tem nada de... Já estragou seu paladar? Não. Tô brincando.
Mas não, eu sei que no Brasil também tem algumas regiões o pessoal gosta. Que também tem aquela pimenta picante, que é muito forte. Uhum. Então isso significa que tem gente que gosta de comer uma coisa picante. Mas não é aquela não coisa. Não é geral, que... não é geral. Não, não é geral, mas não é a esse ponto de comer uma comida daquela. Não. É. Aqui no Brasil? Não. Não. Mas tipo tempero, para dar só o sabor. Talvez no México seja, aqui não. Ah, sim. Para, dizem que no México é comida picante. Exatamente. Ah, eu esqueci o nome de um prato mexicano, acho que não é paella. A paella espanhola. Paella espanhola, é. Acho que tem um prato mexicano que é muito famoso. Que é aquele com abacate? Ah, não sei o que dizer, não sei, mas... Guacamole, não é, né? Acho que falam que é muito eu picante. Eu não sei também. Pimenta. Eu acho que naturalmente eu já fujo desses pratos. Legal. Vamos para o marrom glacê? Vamos para o marrom glacê. Vamos. Ô, Chico... Você estava contando o que, que é o marrom glacê, que eles fazem com a castanha inteira, tá, né? Então, a castanha inteira, descascada, e ela passa lá na Europa. Esse é o doce mais caro do mundo, Chico. É mesmo? É o doce mais caro do mundo. Ele passa por um glaciamento, né? Então, por 10 vezes, ele é glaciado na calda de açúcar e seca. E aí volta e é glaciado. Então, é um doce quase que artesanal. Nossa, foi um trabalho de um mês. É. Na Espanha... Trabalho de quê? Um mês? Um mês, mais ou menos. É, na Tunísia tem costume de comer esse doce? Porque não. As francesas passaram por lá, né? Não. É. Eu sei que ele é glaciado e depois ele é embalado, sofisticado. Aqui no Brasil você encontra, em São Paulo, em grandes... Nossa, muito caro. Um mês, claro, tem que custar caro, tá, né? Vamos falar com a dona de casa que tem o seu pezinho de castanha no quintal e tá querendo... Por que que eu faço isso? Quantas donas de casa tem pezinho de castanha no quintal? Quantas? Eu não sei, eu nunca vi nenhuma, acho que só você é a primeira. Ah, não, tem algumas. Tem, mas no Brasil tem quatro pessoas. Quatro pessoas que tem. Então nós estamos falando para quatro pessoas, viu, gente? Desculpa aí, viu? Desculpa aí. Então vamos lá. Você, Chico, o que eu vou fazer com essa receita? Você não pagar. Não, mas as pessoas podem comprar castanha no mercado e fazer. Eu tô brincando, é óbvio. Então, você que tem castanha em casa, tá? E tá a fim de fazer o seu marrom glacê. Eu vou te dar uma receita que foi adaptada, que eu faço com a nossa biomassa. Uhum. E pra você vai ser a castanha cozida, descascada e triturada, que é isso aqui. Muito bem. É, Chico, hoje você escolhe, você quer com açúcar mascavo, com demerara ou açúcar comum? Mascavo. Mascavo. Ah, vamos lá, não tem nem dúvida. Mil vezes melhor. O mascavo, para quem está acostumado, a gente vai usar um pouquinho menos de açúcar, mas ele dá um porque sabor... Porque ele dá sabor, né? Muito. Eu acho muito que combina diferente. Bastante, eu né? Eu também acho, eu prefiro. Que legal. E que bom que você me deu essa opção. Especial pro Chico, tá? Belezinha. Pessoal, para meio quilo de biomassa de castanha, nós vamos usar 300 ml de água. Vamos lá. Meio quilo, 300 ml de água. Ele que você coloca azeite em cima do pão? Ah, para dar um pouco de... Que legal. Eu? Ai, não vou falar nada. Porque tem, senão... tem que levar mão para mexer, porque... Sim. Aí, agora dá para pôr no forno. Até já, pãozinho. Aí, pronto. Belezinha. Tá, aqui nós temos 300 ml de água. Já tá ligado o fogo? Não. Não. Não, tá ligado. Sou... Não, do, do marrom glacê. Obrigada, Chico. Agora eu vou colocar... Não, pô. Que isso? E agora nós vamos colocar o açúcar, tá? Belezinha. Eu tenho aqui uma balancinha. Uau. Se você não tiver uma balancinha assim... Você pode medir na xícara, no copo, né? Que aí dá certo também. Medida padrão, todo mundo tem em casa. Então, eu vou até fazer isso. Eu acho que dá um copo americano, será? É. Eu vou até fazer isso. Eu vou medir aqui para dar para quem ir para em casa as pessoas poderem reproduzir se não tiverem balança, né? Se não tiverem balança. Belezinha. Eu coloquei um copo de açúcar mascavo. Aí vamos dar uma pesadinha, pessoal. Ó, deu mais ou menos 200. Vai ser um pouquinho menos, tá?
Uns 200. Então eu pus 300 de água, 200. Eu vou pôr um pouquinho mais, bem pouquinho, eu vou chegar. Vou dar uns 250 aí. Não, Chico, eu tô pondo a diferença que tava dando na balança. Eu tô com 200. Ah, tá com 200. Depois nós vamos provar, porque eu vou colocar uma tampinha de baunilha. Ah, você tem fava de baunilha? Muito melhor, gente. Você tem essa? Você tá em São Paulo? Você tem lugares, São José ou sei lá que parte do Brasil, que você tem facilidade da fava? Use a fava. Nossa, gente, quanto menos industrializar a vida. Então, vamos melhor. Explicar uma coisa. Essa essência de baunilha, eu acho que ela é artificial. Ela é feita, o sabor, né? Sim. Existe no comércio, algumas são feitas com a fava mesmo, concentrada. Então, você usa uma gota, você já dá o efeito de três tampinhas dessa daí. Ah, é? A essência concentrada é, da fava. É, você tem que procurar na internet. Tá. Nossa, vou até procurar isso, que é bom ter aqui. Tem, né? Existe isso, né? O fava é caro, é muito mais caro, só que é muito melhor, né? Sim, é natural, né? Belezinha, gente. Colocamos a baunilha, colocamos o açúcar. Beleza. Pegamos uma colher e vamos dar uma mexida. Aqui. Bom, esse aqui é o marrom glacê caipira, né? Esse é o marrom glacê caipiraço. Aqui, né? Não tá na Europa, não. Tá na roça. Sur de Minas. Tá no Sur de Minas. O que as pessoas que comem falam desse doce? Você diz do que é sempre? É. Não, assim, a gente... O restaurante tá em reforma, né, Chico? Então nós só estamos atendendo a refeição com hóspede. E eu acho que é um dos diferenciais de se hospedar aqui. Eu acho que nós temos aqui um dos poucos espaços no Brasil em que você vai comer diversos pratos com castanha portuguesa brasileira. Castanha portuguesa brasileira. Brasileira. É. Aliás, acho que dos únicos, dos poucos. Que legal. Tem mais, em São Bento você vai achar. Então, quais as opções que você tem? Ah, eu quero comer pratos diferenciados com castanha. Em São Bento de Sapucaí você vai achar. Em Campos do Jordão talvez você ache alguma coisa. Aqui em Brasópolis é no Colibri. Legal. E eu não sei se tem outros lugares. Como é que tá São Francisco Xavier, Chico? Tem eu nunca vi isso aí. Não, lá? Não tem nada. Porque essa que eu saiba, não. É, porque a castanha portuguesa, ela se dá muito bem aqui na Mantiqueira. Naquele clima ele vai dar, eu tenho certeza. A nossa região é uma região privilegiada para isso, tá? Ó, pessoal, é uma coisa meio rápida. Na verdade, eu vou dar uma fervida e vou colocar uma colher de sopa de uísque, né? Essa é a receita, tá? Então nós colocamos, repetindo, 300 ml de água, 200 gramas de açúcar mascavo, que você, trocando por outro açúcar, você pode aumentar um pouquinho, porque o mascavo é mais forte. Colocamos uma essência de baunilha, vai naquela que o Chico indicou, se você tiver acesso, ou na baunilha e fava. Dá muita diferença com o produto natural, o sabor. E aí, você vai com uma colher de uísque, né? A calda na Europa é uma calda branca. Não é essa. Que é de açúcar branco mesmo. Que é de mesmo. Açúcar branco. Uhum. A nossa não, né? A nossa tem essa pegada. Ah, não tem cabimento você estar na roça e ficar usando calda branca de açúcar. Não gosto, eu não. Eu prefiro esse aí também. Eu também. Ainda bem que você escolheu, viu? Eu poderia fazer qualquer Vamos misturar duas tradições. Outra coisa legal. Eu não sei se sobrecarrega, Chico, mas, por exemplo, você pode fazer essa biomassa batida com leite quando está congelada. Você tem um milkshake extremamente que ele, saudável. Que ele fica, emulsifica assim? Sim, fica cremoso. À tardezinha, na hora que nós formos tomar o nosso cafezinho, eu vou fazer... Você me lembra? Shake pra você de castanha? Vou você tentar vai sair lembrar. Daqui encastanhado. Se meu estômago permitir, eu vou lembrar. Tá, tomara se que não... ele permita. Come um pouquinho pra eu degustar um pouquinho de cada coisa. Shake de castanha portuguesa. Ah, o Chico vem em casa e eu falo, come pouquinho. Que raio! Come pouco para poder. Não, para poder experimentar de tudo. Eu né, gostaria que você provasse os sabores. Vou experimentar. Eu vou pegar o uísque, Chico. Beleza, beleza. Essa você vai mostrar a marca do uísque? Não. Ah, não. Já, eu já vi. Você viu? Já, mas o povo vai ver. O povo vai ver, tem que mostrar não, não. Né? Esse negócio eu nunca tô falando. Eles pagam, Merchan? Se não, eles pagarem, eu mostro. Não, não então, ninguém paga nada, imagina. Então, eu nem quero então, que pague mesmo. Então não mostro. Mas olha, essa receita é a receita da Yara.
da esposa do papai. Ó, aqui, pessoal, começou a fervura, tá? Então, o que eu faço? Eu vou numa colher de sopa de uísque, belezinha. Esse álcool vai evaporar todo, só vai ficar o saborzinho. Vai ficar o sabor do uísque só. Tem uma tampa, que eu não faço a menor ideia de onde foi. Onde já foi parar. Aqui. E aí, nós vamos na nossa biomassa da biomassa. Castanha. Ô Débora, se o povo quiser comprar isso, é aqui que compra? Dá pra vocês mandar. Tem que vir aqui, né? Congelado, por causa de ser congelado. Quer congelar, mas se tiver alguma loja de produto natural, se tiver que algum queira comprar em quantidade. Que queira comprar, a gente entrega. Se for na região, nós entregamos. E se for em quantidade maior, a gente conversa. Porque a questão é essa, né? Ó, é só mostrando, Chico. Olha como é legal. Se você não tem a biomassa, mas se você vai fazer... Olha aqui como tá pedaçuda. Você passa no moedor de carne, isso? Não, eu passo naquele processador de alimentos. É, eu passo nele. Porque, olha, gente, quanto mais pedaçuda tiver mais a tua castanha, comer, muito né? mais. Que varia o sabor e a textura. E assim, às vezes passa uma pequena película da castanha, porque você sabe que a castanha, ela é... Que é mais uma celulosezinha, assim, exato. Né? Mais durinha. Às vezes passa. Mas aí, gente, não é um desleixo, um descuido. É uma rusticidade do fruto, da castanha portuguesa. Ela é meio rústica. Prova que não foi uma máquina que fez. Não foi. Ó aqui, Chico, que eu tô falando, ó, tá vendo? Ela às vezes fica um pedacinho da casca, às vezes ah, eu tiro. Ah, da casca, casca não. Mesmo, da madeirinha. A casca de dentro, porque tem a casca de fora ah, da castanha bom, essa e a não. Película tem de tem uma dentro. Película, é. É, porque na verdade, lembra da Era do Gelo? Aquele filme? Desenhinho, sim, a Era do sim. Gelo, aquele esquilinho que corre atrás da castanha? Tá aqui. Tá aqui. Tá regulando a temperatura do forno, né? É. Eu tô, ó, gente, isso aqui é só, é a cozinheira que ficou passeando pelo que sítio. Que ficou conversando, e... dando entrevista por YouTube. Falando. E não tirou a castanha 2 horas antes pra descongelar. Eu fiz, era um pouquinho antes, né, que esse calor... Então, por isso que tá esse rastafari todo. Mas é ele isso. Vai ficar mais consistente, né? Porque vai evaporar um pouco mais. Fica, Chico. É. Ele vai dar uma encorpada aqui. Não, mas né? Até porque vai demorar mais pra descongelar e vai evaporando no caminho, né? Vai. Mas olha, não é mesmo assim, não é demorado, Chico. Porque, ó, ele vai soltando, né? Daqui e aí, come quente, come frio? Frio. Eu vou preparar, nós vamos agora almoçar e eu vou deixar aí esfriar um pouquinho, já vou pôr no freezer para esfriar rapidinho para você provar de sobremesa. Legal. Ou mais tarde, tá bom? Eu vou servir para você com chocolate. Eu vou pôr depois que o... Não, primeiro sem nada. Não, sim. Depois... Eu vou pôr 2 pedacinhos de chocolate. Ah, sim, aqueles gourmet, né? Exatamente. Prato gourmet. Exatamente. Ok. Pra você comer com chocolate. Pode botar uma florzinha, então, também, né? Uma florzinha comestível, gente, isso. Que legal. Você tem um restaurante, você quer fazer com a tua castanha um prato mega legal? Olha a ideia mega que o Chico chique. Deu. Chiquésimo. Olha a ideia que o Chico deu. Bota aí uma flor comestível. Que coisa mais bela e boa, né? Tem coisas bem legais. Tudo é criatividade. A gente falava sobre criatividade hoje, né, Chico? Pô, como é legal a gente criar as gente, coisas. Gente, eu tenho um grande problema de passar a receita, porque cada vez eu faço a mesma receita diferente. Maravilhoso, eu acho isso ótimo. Vou conseguir passar você sabe igual. Que eu trabalhei com teatro muito tempo, né? E você tem o mesmo texto, você tem toda uma marcação de palco, mas um espetáculo é diferente do outro, né? Na gastronomia é meio parecido, né? Você tem uma receita, mas tem um fio condutor. Um fio condutor. Ponto. O resto é a tua criatividade do momento. A tua criatividade. O público. Que a gente tá botando. O público é importante. Muito. Tanto de quem vai comer como quem vai assistir, né? Muito, Chico. Olha que aula. Quando você dá aula, mesma coisa. Sim. Às vezes você tem uma aula montada, em cada sala de aula você tem um resultado diferente desse teu trabalho, dessa até porque pesquisa. Os perguntadores variam de sala para sala. Com certeza. Ó aqui, Chico, que bonito que fica. Olha que aqui, legal. Ó, os pedacinhos ele da castanha. Ele fica um pouco como uma ambrosia, né? É. Mas na verdade, ó,
Ele é bem castanhudo aqui, bem. Que legal. Durinho de castanha. Agora espera esfriar. Isso. Eu tô dando uma última passadinha. Qual é o ponto? É isso. É, desgrudei da panela, como se fosse um brigadeiro, tá? E aí ele tá pronto. Ó, tô quase. Vocês estão vendo? É. Ó, é quase nada. Então é uma sobremesa muito fácil, muito rápida de fazer, muito sofisticada. Você pode fazer essas coisinhas aí de... Pô, adorei essa ideia. Eu não tenho flor comestível. Você tem na tua casa flor comestível? Você não tem, mas eu já ali fora, eu já vou lá e cato alguma coisa pra você já. É, flor comestível? Eu já vou descobrir, eu não lembro. É que você conhece. Qualquer hibisco é comestível. Qualquer hibisco? Qualquer um hibisco é comestível. Nossa, gente, com flor comestível, isso aqui, de boa. Aquela begônia, sabe as begônias do mato? Comestível também. Ah, é, Chi. Depois você me mostra isso. Vamos passear por aí. Tá. Muito legal. Ó, eu acho que tá bacana. Ali embaixo, na casa do seu pai, tá cheio de rosa. Pétalas de rosas. Todas são comestíveis. Todas. É mesmo? Pétalas de rosa? A não ser aquelas que chegaram da floricultura, né? Mas, mas se fosse cultivada, é comestível. Que lindo serviço com pétalas de rosas. Já pensou? Claro. Maravilhoso. Belezinha. Ó, prontinho, tá? Então desligamos. Vamos dar um tempinho para esfriar. E depois eu vou pôr no freezer pra dar uma gelada. É isso que eu te falo, você vai tirar daí e colocar no freezer, né? É, primeiro vamos deixar ali. Né? Então tá. Então depois a gente põe uma mesa e mostra pro pessoal. Legal. E eu mando um beijinho, gratidão. Você tirou da minha boca. Hora de experimentar, né? É. Ok, belezinha. Agora eu vou pedir para você colocar uma colher de purê para experimentar. Uhum. Pode ser assim? Pode. Um pouquinho de arroz. Não, primeiro eu tenho que experimentar as iguarias que eu não encontro em nenhum outro lugar, né? Tá, não, isso é novidade mesmo. Muito bom. Você gostou? Gostei. Eu gosto muito desse purê também, Chico. Agora, eu, como sou palpiteiro, né? Por favor, bora lá, que é assim que a gente aprimora. Eu já colocaria umas ervinhas aí, umas coisas, cheiro verde, alguma coisa. Você colocaria no purê? É. Acho que esse purê combina com essa pimenta também. Você acha que não quebra mais ainda o sabor da castanha, se eu puser? Ah, não? Você acha que vai mas eu não senti o sabor da castanha no purê. Não sentiu, tá? Não. Eu sinto a textura, porque dá pra mastigar, né? Sim. Porque na verdade a castanha é uma coisa complicada, né, Chico? Porque ela é muito leve, ela se perde à toa. Agora, na segunda vez, eu já consigo sentir os pedaços de castanha e o sabor. Castanha e o sabor. Porque é muito sutil, né, Chico? É. É muito sutil. Eu senti agora. Você colocaria um cheiro verde? Não, agora não precisa mais. Bonitinho. Eu senti a castanha. É que eu só estava sentindo a manteiga. Ó, gente, mas na segunda garfada dá pra sentir a castanha. Que esculhambação. Não. Delícia. Bom, agora eu vou almoçar, gente. Uhum. Vocês dão licença, a gente vai almoçar. Depois a gente volta pra experimentar o marrom glacê, né? Uhum. Isso aí. Pra mim já tá bom isso aí. Pro Marquinhos, eu não sei se você quer, eu sei que pode querer mais, né? Ô, Marquinhos. Você já conhece, né, Marquinhos, esse doce? Já, vixe, quantos anos, né, Marquinhos? Mas já comeu com açúcar mascavo também? Já. A mulher dele faz também com açúcar super mascavo. Recomendo. Super recomendo. Super recomendo. Nossa, chega igual. Quer mais, bem? Não, tá ótimo. Bom, depois se você quiser, põe mais. Então vou pedir pra você filmar. Eu filmo. Eu ou Nabil? Eu não vou comer. Não vai comer. Não vai comer doce. Então, porque engorda. Pega lá. Tá filmando já. Vem, Marquinhos, vem aqui com a gente. Gente, vou comer o marrom glacê caipira. Nossa, que delícia. Não é? Você achou? Campeão. Muito bom. Colaciana. Muito bom. Muito bom.
Gente, tá uma delícia esse negócio. Vocês podem fazer na sua casa. Eu senti o gosto do uísque, senti o gosto da baunilha, da castanha, tudo. Ah, que bom. Esse aqui é muito bom. Faça na sua casa, vocês vão adorar. É muito bom. Agora, palpiteiro. Vamos lá. Gabriel, filma eu aqui. Eu acho que dá pra fazer com pinhão isso aqui também. Pode dar sim. Eu acho que dá certo fazer com pinhão. E tem mais na região lá. Quem não tem castanha, caça com pinhão. Eu acho que dá. Agora uma rede, Chico? É, agora uma rede. Uma rede? Depois eu vou filmar eu na rede. Vamos lá. Gente, vocês vão ver eu sair mais gordo daqui.